pessoal, estamos começando hoje mais um vídeo do canal Paradoxo. E no vídeo de hoje eu estou trazendo para vocês o Plantão 9.0. O Plantão 9.0 são algumas notícias que estão sendo divulgadas lá na nossa página no Facebook, que o link está na descrição, que falam, a gente traz alguns tweets dos desenvolvedores e comenta um pouco sobre eles. Eu estou hoje aqui com umas quatro notícias para comentar. Essas notícias não são tão atuais, essa aqui é a mais velha, do dia 20 de maio, mas eu vou estar comentando elas aqui. Essa notícia aqui é um print que o Tomatos, que é um desenvolvedor do Minecraft, postou. E aí aqui o Pedro, né, que Pedro Henrique, tá com o TheCreeper aqui na página, postou o seguinte: não sei o que Tomatos quis dizer com isso, mas aí vai a tradução. Aí tem a tradução do tweet. O tweet significa: importação da 8.0.1 pronta. Isso foi mais fácil que eu pensava. Mais fácil que eu pensava. Nem precisou usar a conversão. É, conversão tem entre aspas aí, ele colocou. Você pode jogar isso neste momento, ou seja, já é uma versão jogável. E aí, o comentário do nosso amigo Pedro foi: eu acho que ele quis dizer que acabou de importar o tamanho do mundo da 8.0.1 para 9.0. Ou seja, a 9.0, conforme está sendo desenvolvida, tem aquela questão de os novos recursos que vai ter na 8, que tem na 8.0, opa, me desculpa, os novos recursos que vai ter na 9.0, eles, como que eles irão rodar nos mundos que já existem. E aí ele está trabalhando isso daí. Essa aí foi uma das notícias. A outra notícia é essa notícia aqui, novamente, .9.0. Só que aí, né, a postagem aqui, infelizmente, trago uma no novamente notícias ruins. Ou seja, vira e mexe, a gente posta algumas coisas assim que desagradam um pouco vocês. Esse nome aqui, Op Centurion MCP, aí, perguntou pro James no Twitter dele, fez essa pergunta aí, se iriam haver Ender Pearls ou Pérolas do Fim na 9.0, né? E o James respondeu não, e logo em seguida desculpou-se. Ou seja, a gente não vai ter por enquanto Ender Pearls e Pérolas do Fim na 9.0. Nosso terceiro tweet aqui, que não tem print aqui, mas aí, ó, aí vou ler o post aqui pra vocês pra explicar. Primeiramente, me desculpem por não poder postar os prints, pois estou no celular por enquanto. O Plantão 9.0 geralmente é feito pelo Pedro e, meu, tá muita correria pra gente aí, pessoal da página toda, estamos meio atarefado aí com algumas lições de casa aí e tal. E nem sempre a gente pode trazer o melhor conteúdo pra vocês. Mas aí ele se desculpou e tal, e aí trouxe a notícia. Pelo menos pra mim é bom, é uma boa notícia pra ele, segundo ele. Aí o Johan Bernardes postou em seu Twitter que a beta, que só estará disponível na Google Play Store para aparelhos Android, ou seja, aparelhos iOS não vão testar a beta, só os Android, só quem tem Android vai testar a beta, está previsto para ser lançado daqui 2 ou 3 semanas, e que uma semana depois já será lançada a 9.0. Ele disse também que a 9.0 está mais ou menos 90% pronta e disse: nós estamos muito perto. Então paciência, pessoal, pois a maior atualização de todos os tempos literalmente já está chegando. O resto do post aqui. Queria agradecer todos por termos alcançado os 830 likes. Eu também queria agradecer isso daí, pessoal da página. Muito obrigado pelos 830 likes. Aí a gente já está em 860 hoje aqui nessa gravação. Muito obrigado. Ela está chegando muito rápido a atualização. E isso por causa de vocês. Obrigado mesmo, pessoal. Vocês são muito feras. Vocês são os melhores curtidores que uma página poderia ter. TheCreeper. TheCreeper aí, Pedro Henrique. Pedro Henrique, valeu. Você está dando uma força gigantesca na página, cara. Muito obrigado mesmo. Última notícia, essa daqui. Bom, pessoal, essa aqui é a quarta e última notícia, que saiu agora há pouco. Acabei de ver e postei aqui na página, Plantão 9.0. O Johan postou em seu Twitter aí há mais ou menos. Aí, postou aí 8h45, dia 28 de maio. Trabalhando em uma ferramenta de medição de desempenho para 9.0. Vai nos ajudar a torná-la ainda mais rápido. Fora isso, principalmente correção de bugs para a esquerda. Não sei o que quer dizer com para a esquerda. Essa tradução aí, como nossas traduções aí são feitas pelo Google Tradutor, pode ter um erro ou outro, por isso que fica meio complicado de se entender. Mas o que ele quis dizer com esse post? Que está trabalhando uma ferramenta aí. Eu imagino que ele quis dizer que eles estão trabalhando numa ferramenta para medir a capacidade de desempenho 9.0 e estão trabalhando muito na correção de bugs. Tem muitos bugs que estão surgindo 9.0 conforme eles vão arrumando, alguns vão surgindo outros. Por isso, esse é um dos grandes motivos dela estar demorando tanto. Mas tem, como eu disse na notícia anterior aí, nas notícias anteriores, previsão para sair uma beta aí que alguns usuários Android vão testar, não vão ser todos, alguns vão ser selecionados para testar. E eu descobri um jeito aí, se algum dos nossos CDCs, alguém aí na página descobrir como testar essa beta aí, com certeza a gente vai estar trazendo pro canal e página. Como eu disse aí, nós chegamos aos 860 likes aí.
Muito obrigado, pessoal. É, todos os nossos CDCs aí, o Pedro Henrique, o Moisés, o Mega Player, que é a DM, eu aí, o Christopher e o nosso ponteiro gamer aí, né? Estão trazendo muito conteúdo para a página. A gente está conseguindo crescer muito nesses últimos dias. Muito obrigado, pessoal. Eu espero que a gente chegue logo a 1K aí. Não sei o que chega primeiro, a 1.0 ou 1K da página. O que vocês acham? Se quiser, deixa aí nos comentários o que vocês acham. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por tudo. Se você gostou, deixa seu like. E se você não gostou, deixa seu dislike. Se inscreve no canal. Passa a nossa fanpage. Se você ainda não curtiu lá, deixa seu like. Muito obrigado por tudo. Falou e até mais. Pessoal, só uma correção aqui. Alguns CDCs aí estão meio bravo comigo aí, que eu não falei o nome deles corretamente. O Moisés. Na verdade é o Moisés mesmo, o Christopher, é o Christopher, o The Creeper, que é o Pedro Henrique, é o Pedro Henrique, e o ponteiro gamer é o Rafael Martins, tá bom? Só isso daí, valeu, falou e até mais.